Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o Madden NFL 18. Estou aqui, então, para nossa carreira, né? Nosso segmento, nossa continuação de carreira com o garoto WR, o wide receiver aí do Seattle Seahawks. Hoje nós vamos pro treino, tá, galera? Get moving, man! I don't want to see anyone walking around. Winners do not walk. Let's see some hustle out there today. We got a big game this week. Vamos então pro treino aqui que eu andei fazendo aí sem gravar, não mostrei pra vocês, mas achei bem legal. A dinâmica aqui é bem tranquila, eu tenho que... Se liga. Touchdown aqui, recebendo com sucesso o passe, o terceiro passe na tentativa, né? Eyes up, men. Y'all need to take a hard look at today's performance. Coaches can only do so much. We can only create a game plan. We can't go out there and practice. And if you all think today was up to snuff, I gotta tell you, it wasn't. Come on, let's pick it up. Bom, depois de muitas tentativas, vamos ver o que o Russell Wilson vai fazer aqui. Olha. Não, correr, Russell Wilson. É treino de passe, meu filho. Hey, hold up. We need to talk about what you just put on film, man. You are a leader and people look to you to set the standard. The eye in the sky don't lie. No one is going to be inspired by today's film. You know that. Pick it up. Olha a bronca que o Russell Wilson levou, velho. Vamos lá, uma terceira tentativa aqui, eu tenho que completar aqui pelo menos 4 passes. Olha o passe no meio finalmente, hein, Russell Wilson. Bom, tem que ser mais 3 passes completados aqui para ganhar pelo menos o bronze nesse passe, nesse treino. Boa, Wilson. Mais um. Mais 2, hein? Tem que completar mais 2 passes pelo menos. Bora, Russell Wilson. Bora, feio. Que demora, velho. Vamos lá, só mais um pra eu pegar um bronze aqui. Bora, a rota é boa. Excelente, Russell Wilson. Vambora. Não! Well, fellas, there's not a whole lot I can say about that performance today. We have high aspirations as a team. If we want to get there, we gotta raise our game. Because if we repeat what I saw out there today at our next practice, it is going to be a very long season. We can do better. Vamos então pro nosso jogo contra o Washington Redskins. Jogo difícil, jogo muito complicado aí pra gente. Vambora. Bom, enquanto vai começando o jogo aí, cara, eu vou lembrar vocês que, não sei, acho que foi ontem, né? Se eu tô postando esse vídeo aqui no dia certo, o Richard Sherman, cara, um jogador aí da nossa defesa, um cornerback, né? Que é um dos melhores cornerbacks da NFL, com certeza, cara. Saiu do Seattle Seahawks, mano. Como? Eu nunca vi o Sherman, olha aí, ó. Eu nunca vi o Sherman, 25 aí, fora do Seahawks, velho. Ele foi pro San Francisco 49ers. Lembra vocês que tá na off-season, né? Tá na temporada aí de negociações da NFL. Então, muitos times vão mudar, cara. O próprio Landry, né, foi pro Cleveland Browns. Agora o Sherman foi pro 49ers. Enfim, muitos times vão mudar aqui na off-season da NFL. E o jogo vai começar. E vamos lá, então. O Washington Redskins não tá bem na temporada, né? Tá 2-5, se eu não me engano. Então, vamos vencer esse jogo. Vamos lá. De costas aqui pra nossa end zone. Só não podemos sofrer o safety aqui, que seria trágico. Boa, uma corrida aqui padrão, né? Uma corrida aqui para 5 jardas. Bom, ainda não saímos aqui totalmente do perigo, mas eu acho que não dá para sofrer safety aqui, né, o Russell Wilson? Nem sofreu safety aqui, vou ficar bolado, hein? Olha, play action com o Russell. Ah, sempre fica em campo, garoto. Play action com o Russell Wilson, quem diria? Excelente. Vambora. Uma segunda tentativa para 4 jardinhas. Ainda não tive nenhuma recepção no jogo. É agora, no meio. Excelente, primeira recepção. Boa, protege a bola. 3 de 3 para o Russell Wilson, 51 jardas, está bem. Começou quente. Que dá uma melhorada na nossa linha ofensiva, né, para proteger o Russell Wilson, mas ele está soltando a bola rápido. Pelo menos isso, né, Russell Wilson? Quando ele não corre, né? Vambora, uma segunda para 10 aqui. Depois de uma primeira que não deu certo. Claro, né? Obviamente. Então vambora. Russell Wilson,
Play Action novamente. É comigo aqui, isso, garoto. Bailando, foi pra... Ai, meu Deus, ia ser um lindo touchdown. Botando o menino pra dançar. Que jogada maravilhosa. Olha essa jogada aqui, ó. Play Action com o Russell Wilson lá atrás. Fingiu corrida. Olha o passe do Russell Wilson, ó. Olha esse corta-luz maravilhoso. Que recepção. E se liga. Que jogada maravilhosa. Lindo drible. Primeira vez que eu consigo aqui sair da marcação e conseguir uma corrida mais longa, né, velho? Vambora. Primeira pra gol aqui na Red Zone dos Redskins. Aqui a gente não pode perdoar, né, mano? A gente não pode perdoar aqui, Russell Wilson, não! Ai, eu não acredito que vai ser pick six. Ai, não. Pega ele, Russell Wilson! Ai, vai ser pick six, caralho. Eu não acredito nisso, cara. Pick six do Redskins na end zone pra end zone, cara. Velho, mano, faz tempo que eu não sofro um pick six aqui no Madden, velho. Que aconteceu, mano? Vambora. Corrida aqui, a corrida é boa, hein? O estrago tá feito! Não, corre pra esquerda! Corre pra esquerda, animal! Ai, velho, essa CPU tá maluca, mano. Dava pra ele correr pra endzone tranquilamente, velho. Vambora, primeira pra gol, cara. Não, cara, se eu sofrer pick six de novo aqui, eu vou desligar o PS4, hein? Tô avisando, hein, Russell Wilson. Jogada curta, excelente. Touchdown, Seattle Seahawks. Depois da jogada trágica no pick six, né? O pick six é a interceptação que gera o touchdown pro adversário. Jimmy Graham na end zone, ali na jogada com segurança com o Russell Wilson. Tá bom, excelente. Vambora aqui ver então. Foi bom o extra point, jogo empatado. Cara, como só fica. Pick six é uma jogada realmente muito, como eu posso dizer, humilhante, né, velho? Mano do céu. Pick six de end zone pra end zone. Como que chama essa jogada? Quando é interceptado em uma end zone e o cara corre pra outra, além de pick six. Deve ter algum nome, né? Coloca aí nos comentários. Bom, os caras conseguiram touchdown novamente, 14-7, então. Dá pra ver que a nossa defesa tá, né, uma merda. Não consegue segurar aí o time do Redskins. Corrida aqui no meio, ó. Corrida no meio. Dava pra driblar, hein, cara. Abaixou a cabeça e correu, né, mano. Dava pra driblar, velho. Vambora, vários recebedores. Jimmy Graham. Todo mundo em campo. Olha assim, ó. Lockett, Baldwin. Todo mundo em campo pra receber a jogada longa. Boa. Não. Meu Deus do céu. 5-4-5 pra parar o garoto. É um tanque. Olha só isso aqui, cara. 1, 2, 3. Olha isso, cara. Ainda veio o quarto ainda pra derrubar só assim. Vambora. 14-7. Aqui já dá pra ter já um field goal, mas eu quero o touchdown, velho. Ah, no fundo, né? Jogada é na esquerda, Russell Wilson. Claramente. Play action veio. Ai. Jogada no meio! Touchdown, Seattle Seahawks. O quinto touchdown do garoto na temporada. É claro, né? Tive aquele problema lá no começo da temporada, tive que recomeçar e tal. Mas enfim, quinto touchdown do garoto aí registrado nesse jogo, pago com o treinador. Bom, pelo menos a nossa defesa evitou inclusive o field goal, então tá show. 14-14, 5 minutos pro segundo quarto terminar. Russell Wilson, que passe! Belo passe. Agora melhor ofensiva, até que funcionou muito bem, né? Primeira pra 10, daqui já dá pra bater o field goal, basicamente. Só que é claro que a gente sempre espera um touchdown, né? Se for longo é mais gostoso. Fui derrubado. Derrubado ali, mas tá bom. Bela recepção pra muitas jardas, hein? Olha a graça. Vambora. Segunda pra gol, já na red zone aqui dos Redskins.
touchdown aqui seria maravilhoso pra gente terminar aqui o segundo quarto. Beleza, olha o passe ali no fundo da end zone. Touchdown, Seattle Seahawks. Touchdown na segurança do Russell Wilson. E aí o ofensivo funcionou de novo, hein? Onde está o seu Deus? Protegeram o Russell Wilson, passe no fundo. 21 a 14 mais uma vez, já no terceiro quarto. Mas a defesa funcionou, não deixou os Redskins pontuar. Então é o seguinte, agora o time tá no ataque, corrida. Corrida com o Russell Wilson, protege a bola, velho. Porra, dava pra conseguir. Ah, não. Russell Wilson se machucou. Ah, não. Não, não, não. Vambora. Bola dos caras aí. Vocês conseguem alguma coisa? Já estão na red zone, né? É, conseguiram. Conseguiram. Bom, vamos lá. Jogo empatado, muitos pontos. Ainda não tem field goal, só touchdown. Bora, Wilson, belo passe. Vambora, vambora. Traz esse first down pra nós. Traz esse first down pra nós. 21 a 21, o jogo é bom, né? O jogo é bom, muitos pontos, assim que é bom. Assim que é gostoso. Vambora, é corrida. É corrida. Não, não. Ah, o que foi isso? O que foi isso, EA? Ai, velho, eu não acredito nisso. Bom, ainda bem que a gente conseguiu aqui o first down, porque senão, velho. Vambora. Play action. No meio, Russell Wilson, eu tô sozinho. Que demora. Vambora. Oh! Novamente, caiu no drible, caiu no crossover do menino. J. Júnior, olha aí, ó, sexta recepção, 135 jardas, um touchdown pra ele. Se liga aqui, ó, play action novamente com o Russell Wilson lá atrás. Olha essa bola, ó. Ele demorou muito pra passar, cara, eu até voltei jarda, cara, não é possível. Porra, que demora, velho. E aí eu recuperei as jardas que eu voltei, né, foi burrice. Mas eu consegui recuperar as jardas, olha. Olha isso aqui de novo. Olha isso aqui de novo, coisa linda, ó. Coisa linda de se ver. Vambora, terceira pra onde a gente tem que fazer agora. Pelo menos o first down, né? Mas eu espero jogar na end zone. Será que vem? Será que vem? Minha rota tá boa. Ó, eu vou no fundo. Isso, Russell Wilson. Touchdown Seattle Seahawks. Russell Wilson não tá dormindo no ponto. Minha OL tá funcionando na medida do possível. E mais um touchdown do menino J. Júnior. Menino JV aí castigando o Redskins, segundo touchdown dele. Papo com o treinador, tá gostando. 28 a 21. Agora a gente não pode deixar mais o Redskins pontuar, né? Seria aí a chave do jogo, a chave pra ganhar o jogo, obviamente. Olha o Russell Wilson, olha o Russell Wilson com as pernas, maravilhosa dele. No giro, como uma Beyblade, ele girou e conseguiu. Vambora. Segunda pra dois, né? Segunda pra dois tá bom. Segunda pra dois, eu acho que dá. Não, era corrida, Russell Wilson. Belo passe. Belo passe na segurança aqui. Com o Lockett, se eu não me engano. Para o relógio. Boa, Russell Wilson. Tá bom. Então vambora. As estatísticas do jogo ficam toda meio que embaralhada, porque tem alguns jogos que eu jogo com menos tempo, outros que eu jogo com mais tempo. Olha, na corrida! Touchdown Seattle Seahawks! Excelente touchdown na corrida ali, olha o Russell Wilson distribuindo o touchdown hoje, hein? Tá distribuindo presentinhos o Russell Wilson. Vamos aqui então. Na segurança, manter esse jogo pra nós. Olha o passe, belo passe. Vambora. Não. Conseguiu me pegar, sair ali pela lateral. Belo passe, bela rota. O moleque tá jogando bem, o DJ tá jogando muito bem, diga-se de passagem. Olha o passe do Russell Wilson. Belo passe, vambora. Vamos ganhar esse jogo. Bastante pontos aí, bastante touchdowns pra vocês, né? Assim que fica bom, né, mano? Vambora. Jogada agora é mais longa, né? As rotas são longas, vamos ver.
Tem play action. Passe no meio, Russell Wilson. Porra, não demora não. Boa, garoto. Boa. Como um Superman. Como um pássaro, ele voou e pegou essa bola para recepção. Terceira para 10, hein? Terceira para 10. Aqui dá até para bater o field goal. Mas... sempre tem um sonho. Sempre tem um sonho. No fundo! Passe maravilhoso! Touchdown Seattle Seahawks! Mais um! Jimmy Graham com o segundo touchdown dele na partida também. Teve 5 touchdowns na partida, se não me engano, já, né? Meu Deus! Que monstro, Russell Wilson! Bom, 41 a 24, agora é só... 42 a 24, depois do extra point, agora é só dar uma trabalhada no relógio, né? Olha aí, então, vambora. Jogo corrido. Jogo corrido é o pedido do treinador, então vambora. Vamos lá. Não falha não, voz. Jogo corrido para trabalhar o relógio. Tá bom. Na queimadinha no relógio aqui é essencial pra gente vencer esse jogo. Bom, 42 a 24 ainda. Vamos aqui dar uma alternada. Eu ainda não sei muito de ler e defesa do adversário, né? Mas olha o passe, belo passe. Ai, recepção. Não, sai, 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 quebrando o teco. Touchdown Seattle Seahawks. O terceiro touchdown do garoto. E esse foi maravilhoso. Olha isso, ele saiu da marcação de dois. Quebrou o terceiro ali, teco. Meu. Vambora, vambora. 49 a 24, esse jogo aqui já foi, né? Faltando 3 minutos, 4 minutos na verdade, né? Praticamente. Acho que esse jogo aqui já foi, hein? Só a gente fazer aqui agora as leituras de jogo. Oh, recepção, meu Deus. Tá demais. Tá demais o garoto hoje. Ele veio pra acabar com o Redskins. Acabar e destruir. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Não, não, Russell Wilson. Ah, ele tem que aprontar da dele. Ele tem que aprontar da dele. Fumble pro Russell Wilson. Eu não acredito, Russell Wilson. O jogo ganha, mas. Russell Wilson. Ah, não fui escalado aí pra jogada. Olha só, olha que maneiro, velho. Essa câmera. Foda demais, né? Jogo do fim já, né? Não, Russell Wilson. Faz o simples, Russell Wilson. Faz o simples, velho. Porra, tá de brincadeira. O time do torneio aí quase sofreu um fumble ainda. Porra, faz o simples, velho. O jogo tá ganho. Daqui a pouco se machuca aí. Tá de brincadeira comigo, né, Russell Wilson? Bom, rapaziada, acabou, né? Acabou-se o que era doce. Vamos de corrida agora, né, Russell Wilson? Passa essa bola não. Vamos de corrida pra gente quebrar com o jogo. E não vamos pedir tempo. Olha ali a corrida. Fim de jogo, né? Fim de jogo? É, fim de jogo. Fim de jogo. 49 a 24. Vitória gigante, maiúscula do Seattle Seahawks, né? Pra cima aí do Washington Redskins. Um jogo muito bom pro menino JJ, especialmente pra ele, né? Que ele marcou aí 3 touchdowns, caras, muito bons. O terceiro touchdown foi especialmente maravilhoso. Ele quebrou aí 2 tackles pra cair dentro da endzone. 49 a 24. Bela vitória do time aí depois de algumas semanas aí sofridas pro menino JJ, né? Sofridas pro time no geral. Mas nesse jogo o time se superou. Rumo ao Super Bowl, né? Rumo aos playoffs, pelo menos. Inicialmente, olha aí o papo do Russell Wilson. O time jogou bem hoje, bela vitória. Todo mundo tá de parabéns. Galera, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre, tá? Olha aí, teve 14 pontos no segundo quarto, 21 no último. Meu Deus, muitos pontos, assim que é bom. Highlight da partida, olha aí, olha esse touchdown. Esse touchdown foi monstruoso, velho. Esse touchdown foi monstruoso. Jogou demais, teve 2 dribles no jogo muito lindos aí do menino JJ. Russell Wilson jogou bem. A minha linha ofensiva, né, que é a linha que defende o Russell Wilson pra ele passar, até que jogou bem também. Tem que falar isso aqui. Informação que eu trago aqui pra vocês. Até que jogou bem também. Defendeu bem o Russell Wilson, ele teve um pouquinho de tempo aí a mais que nos últimos jogos. Enfim, vamos ficando por aqui, galera. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante. Olha aí, quase 500 jardas passadas, hein? Fui!